Olá pessoal, eu sou a doutora Larissa aqui da Criativa Odontologia e hoje no quadro Doutora Responde eu vou falar sobre um assunto muito importante, que é o bruxismo. Será que você tem? Você sabe o que é? Então fiquem ligadinhos aqui que eu vou estar respondendo vocês. Bom, o que é o bruxismo? O bruxismo é o hábito de ranger ou apertar os dentes e que pode acometer pessoas de todas as idades. E o que causa o bruxismo? Apesar de não saber ao certo o que causa o bruxismo, o estresse, a ansiedade, dentes desalinhados e até problemas no sistema nervoso podem estar relacionados. Nós temos dois tipos de bruxismo, o bruxismo diurno e o bruxismo noturno. O diurno acontece quando o paciente está acordado e o noturno está principalmente relacionado a um distúrbio do sono. O bruxismo diurno também pode ser chamado de briquismo e é caracterizado pela pressão dentária, ou seja, o apertar dos dentes. Já o bruxismo noturno, ele caracteriza-se pelo ranger dos dentes quando o paciente está inconsciente. Como saber se eu tenho bruxismo? Bom, fique de olho nos sinais. Sentir dor não é normal, é um sinal que o corpo está emitindo que algum problema está acontecendo. Então, se as dores de cabeça começarem a se tornar frequentes, dores musculares e no maxilar começam a aparecer, é interessante procurar um profissional capacitado para diagnosticar e identificar a causa por trás disso, pois você pode estar com bruxismo e nem sabe. Além disso, desconforto e dores durante a mastigação também podem ser sinais de bruxismo. Como o bruxismo pode afetar a saúde bucal? Bom, através de desgastes dentários que podem alterar a forma e o tamanho dos dentes, perdas ósseas e também causar problemas nas articulações da mandíbula. Fatores psicológicos e o bruxismo. Muitas vezes o bruxismo ele pode estar relacionado com fatores psicológicos e emocionais, como já foi falado, como por exemplo o estresse e a ansiedade. Mas também ele pode estar presente quando estamos concentrados ou realizando algo que exija boa coordenação e foco. Então, dependendo do quanto isso estiver afetando a sua vida, é de grande valia você procurar um psicólogo. Tratamento. Por mais que não tenha cura para o bruxismo, existem diversos tratamentos que podem ser feitos para ajudar pessoas que sofrem com esse problema. Os mais utilizados para aliviar esses sintomas são a placa de bruxismo, também conhecida como placa de mordida ou miorrelaxante, e também a toxina botulínica e um tratamento multidisciplinar com psicólogos e terapeutas. O tratamento indicado para o seu caso vai depender de uma avaliação feita por um profissional capacitado que vai diagnosticar e identificar a causa por trás desse hábito. O bruxismo pode causar sensibilidade? Sim, ele pode. Isso acontece porque, com os desgastes dentários ou o apertamento, o esmalte, que é o tecido mais externo do dente e que confere a cor, ele sofre desgastes ou fraturas e, com isso, expõe o tecido mais interno do dente, que é a dentina, causando essa sensibilidade. Dúvidas? Perguntas? Deixe aqui nos comentários que eu vou estar respondendo vocês. Gostou? Compartilhe com a família e com os amigos. E até um próximo vídeo, pessoal!